Aproveitar, né, Renato? Já tá na espera da outra. Essa espera agora é de 25 segundos. Tá bom. Conta aí, 25 segundos. Tá atrapalhando, mano. Aqui, ó. Vou de rabiola. Mais um aí, mano. Vai dar pra caçar tudo, né? Essa hora, mano. Caralho, a tarde é um... Vai, 25 segundos. Corda, levou com as bombas. Toma, mais uma. Aí, Assunção, escreve lá, Assunção. Bora atrás, Betinho! Bora pegar, bora pegar!